o centro da ADESA em Mão tem contribuído ao desenvolvimento do setor da educação. A avaliação foi apresentada esta terça-feira pelo fundador do centro de Mão, Zé de Jesus, no colóquio realizado no centro da ADESA em Mutindili. O evento integrado na comemoração do Dia Mundial de Analfabetização. O diretor do centro da ADESA, Francisco de Arujo, exigiu aos formandos que aproveitem as oportunidades. O fundador de Mão garantiu que em 2030 não haverá mais analfabetos. Os centros de Mão e ADESA conseguiram formar muitos jovens, a maioria dos quais conseguem ter emprego.